É tempo de esperança, é tempo de proximidade, é tempo de união. E é este espírito que eu desejo que em cada lar, em cada família, em cada pessoa do nosso município se possam fazer sentir. E a todos envio um grande e caloroso abraço, votos de um feliz e santo Natal e que o ano de 2017 concretize no nosso município as aspirações de cada um e aquelas aspirações que são comuns a todos nós.